Quanta honra para mim poder apresentar a vocês esse gigante que tanto me ensinou, que tanto me ensina e me inspira diariamente. Além de tudo isso, ele é o maior e melhor OPNF que o BNI me trouxe. Ele é a pedra preciosa que o BNI trouxe para o tesouro da minha vida. E hoje eu tenho o prazer de chamá-lo de amigo. Eu estou falando dele, do Cleiton Denísio, que é especialista em marketing digital e networking. Há 6 anos conheceu o BNI e atualmente é diretor executivo do BNI no Triângulo Mineiro. Ele já treinou mais de 4 mil empresários em práticas de networking profissional. O Cleiton, ele é CEO da produtora de conteúdo Estevam Gaipo, com canais que somam mais de 4 milhões de seguidores nas redes sociais. Também é CEO da Digital Pixel, agência de marketing digital com mais de 1.000 projetos atendidos em todo o Brasil. E além de tudo isso, ele ainda é pai dos meninos cães e que são os meus afilhados, o Romeu Júnior e o Benjamin Júnior. Cleiton, a palavra agora é toda sua. Nos preencha com toda a sua sabedoria, com a sua generosidade em compartilhar seus conhecimentos tão importantes e relevantes para todos nós. Muito obrigada. Oi, gente, como é que a gente começa, né? A gente já começa emocionado, já tô nervoso. A gente ainda fica emocionado com essa apresentação. Obrigado, Lu. Inclusive, eu quero começar aqui hoje com muito obrigado, né? Obrigado a todo mundo que está aqui, que veio prestigiar. E eu quero muito agradecer ao nosso diretor nacional, Marcos Martins, Mara Leme, Matheus, toda a equipe do BNI Brasil por essa oportunidade. Eu estou aqui muito emocionado, muito feliz de poder falar um pouquinho sobre networking nesse evento tão importante. Então, eu não poderia começar de um jeito diferente se não fosse agradecendo. Então, muito, muito, muito obrigado pelo espaço. Prometo honrá-lo aí nos próximos minutos. Meu nome é Cleiton Benício, como já foi apresentado. Aqui algumas fotos de alguns momentos do BNI. E eu achei importante trazer aqui para dizer como que esse conteúdo foi criado, né? Por que que eu resolvi falar hoje sobre fake news do networking? Como é que a gente chegou aqui? São mais de 6 anos de uns a uns, reuniões, treinamentos, né, nesse dia a dia nosso aí de networkers, e eu ouvi muita coisa nesses mais de 6 anos. Então, e eu sou uma pessoa muito questionadora, né? Então, tudo aquilo que vai virando no senso comum, tudo aquilo que a gente vai ouvindo, eu fico questionando, questionando, será que é assim mesmo? E aí eu criei esse conteúdo. Eu queria pedir muito a vocês que estão aqui, ali está o meu Instagram, arroba Cleiton Benizio, se vocês gostarem de algo, quiserem me seguir, compartilhar, me marcar, eu vou ficar feliz demais em continuar conversando com vocês depois aqui dessa palestra. E aí a gente chegou nisso, 8 fake news sobre o networking. Vamos para a primeira, hein? Primeira fake news que a gente ouve muito. O que eu faço é muito óbvio. Mas o que eu faço é muito fácil. Mas o que eu, olha, gente, mas o que eu faço é muito simples. É uma fake news. Simples para quem? Óbvio para quem? Óbvio talvez para você que faz isso 8 horas por dia, há alguns anos, todo dia. Mas será que é óbvio para o seu colega? Será que é óbvio para o seu funcionário? Será que é óbvio para o seu parceiro? Então, uma das primeiras lições, né, uma das, das pérolas que eu gostaria de compartilhar com vocês aqui hoje. É que o óbvio não é óbvio. O óbvio, ele precisa ser dito, né? E eu queria perguntar para vocês, se vocês pensarem comigo aqui, quantas pessoas na sua família, quantos amigos que você tem hoje e que talvez nunca te deram um negócio? Quantas pessoas na sua rede de relacionamentos nunca te indicaram um cliente? E aí eu te faço a provocação, será que é tão óbvio assim? Aquilo que você faz, será que é tão simples assim como você acha que é? E aí, gente, a gente está muito envolvido com o nosso negócio, né? A gente fica ali todo dia envolvido, com paixão. E às vezes a gente começa a falar uma linguagem meio diferente, que é a primeira, dica que eu queria compartilhar com vocês aqui hoje. A gente tem que tomar muito cuidado com o termo técnico, a gente tem que tomar muito cuidado com o piloto automático que às vezes a gente entra. Vocês já devem ter ouvido o juridiquês, né? Eu não vou falar muito de advogado aqui não, porque, né, a gente pode ter problema depois. Mas a gente brinca muito disso, né? Ah, lá falando juridiquês. Mas vocês já viram o publicitário-quês?
Publicitário, que é um pouquinho mais complexo. Você vai conversar com o publicitário te manda uma assim: aqui vamos fazer uma reunião para a gente fazer um brainstorming. Lá a gente começa no briefing, a gente coloca qual que é o target, o budget, o deadline. Cara, esse job vai ser um case. Aí termina a frase, você fala assim: é o quê? O que você está falando, né? Então, eu queria muito iniciar essa palestra falando sobre isso. O que você faz tem que ser muito simples e tem que ser muito claro. Então, toma cuidado para não entrar no piloto automático. Seja, tem uma comunicação simples. Cara, ao invés de falar budget, por que não falar orçamento? Ao invés de falar business plan, por que não falar plano de negócio? Ao invés de falar B2B, por que não falar empresa? Vamos simplificar a nossa linguagem, porque, gente, credibilidade não está ligada a palavras difíceis. Cada dia que passa, eu percebo que credibilidade tem muito mais a ver com simplicidade e clareza do que com um monte de palavra chique, um monte de palavra bonita. Seja um networker que fala simples, que é didático, que é claro na hora que você vai apresentar o teu negócio. E uma outra dica que eu queria dar aqui hoje é a maneira como você se certifica que as pessoas entenderam o que você disse. Vamos voltar lá para a escola. Vamos lá para a escola. Lembra lá do teu ensino fundamental, do teu ensino médio? A professora terminava de explicar algo, ela perguntava assim: gente, ficou alguma dúvida? Aí todo mundo fala assim: não, tá claro, sim. Culturalmente, as pessoas já têm o hábito de responder essas perguntas num piloto automático. Ficou alguma dúvida? Não. Você que é membro do BNI, na hora que você estiver lá no teu 1 a 1, não faça mais essas perguntas aqui. Certifique-se de outra forma. Vou dar um exemplo para vocês. Para eu me certificar que a minha comunicação está clara, Lorena, me diga, por favor, qual que é o meu produto carro-chefe? Essa é uma maneira completamente diferente de se certificar que você conseguiu chegar no teu objetivo. Às vezes a gente explica algo para alguém e pergunta assim: tá claro? Só responde que sim, já está no automático, já é cultura. Ficou alguma dúvida? Não. E aqui, gente, não é para perguntar assim: olha, vamos ver se você entendeu. Não, não é para jogar para a pessoa, traz para você. Para eu me certificar que eu me expliquei bem. Qual que é o meu público-alvo? O que você entendeu do meu público-alvo? Traga para você. Então, dicas aqui que eu quis compartilhar para que você deixe claro para as pessoas, para que as pessoas tenham clareza, simplicidade daquilo que você faz. Gente, não dá para indicar alguém que você não entendeu o que ela faz. O ponto de partida do networking estratégico é as pessoas entenderem aquilo que você faz. E uma outra coisa, que eu ouvi isso aqui muito em treinamento: todo mundo pode ser meu cliente. Eu acho que 90% dos treinamentos que dou, as pessoas dizem isso aqui: mas todo mundo pode me comprar. Fake news também, tá? E eu brinco com as pessoas: tudo bem, todo mundo. Você pode vender para todo mundo, você é um pãozinho francês quentinho, né? Mas no networking, na estratégia de networking, isso daqui não vai funcionar tão bem. Eu queria que vocês fizessem um exercício comigo assim, ó. Imagina que a sua mente é um arquivo cheio de pastinhas. Quando eu te digo algo, a tua mente vai resgatar lá nessas pastinhas aquilo que eu te disse. Então, pensa no seguinte: eu digo para você assim: Abelardo, você pode me indicar qualquer empresa. Busca qualquer empresa no teu cérebro agora para mim. Materializa isso aí dentro. Vai lá numa pastinha buscar qualquer empresa para ver se tem. É muito difícil. É muito complicado, é muito intangível. Agora, olha a diferença quando eu digo para você assim: é importante para o meu negócio que você me indique loja de calçados. Te garanto que tem uma pastinha de loja de calçados aí. Nem que ela esteja vazia, mas ela existe. Imagina você que trabalha com pessoa física que vive falando assim: qualquer pessoa pode me comprar. Não tem uma pastinha de qualquer pessoa na tua mente. Agora, se eu te falar professores, meu público-alvo são professores, meu pedido de referência são professores, eu gostaria que você me indicasse para professores. Aí tem uma pastinha que você vai encontrar. A nossa mente, ela funciona assim, né? Esse grande arquivo que está aqui, ele funciona desse jeito. Gente, um bom networker, ele vai ajudar as pessoas a ajudá-lo. Ele vai deixar a vida delas mais fácil. Então, essa aqui é a ideia. Terceira dica, terceira fake news aqui: ah, não dá para explicar o meu negócio. O meu negócio é impossível de explicar, é muito difícil. Gente, toma muito cuidado com isso daqui também. Sabe o que é difícil? Difícil é isso aqui, ó. Olha para a sua tela.
Vocês já tiraram o plástico da lasanha para colocar no micro-ondas? Isso é muito difícil. Tem nada mais difícil que isso aqui no mundo, né? Mas, brincadeiras à parte, eu entendo que tem muitos negócios que são um pouco mais complexos mesmo, né? Tem negócios que são um pouco mais técnicos, não são tão populares assim. Mas fica tranquilo que eu vou. Fiquem tranquilos que eu vou ajudá-los aqui. Tem uma frase no Game of Thrones que diz que não tem nada mais poderoso no mundo do que uma boa história. É difícil falar o que você faz, está complexo. Conta uma história. Seja um networker, contador de histórias. Gente, mas não é para ser o Forrest Gump lá e contar a história de 1 ou 2 horas, não, tá? Para ser estratégico, você tem que ter histórias curtas, histórias simples. Mas como é que eu faço isso? Vou te dar uma dica aqui. Pensa em três, faz um mapa mental de três etapas para você contar uma boa história. Começa com um personagem. No meu exemplo aqui, ó, a Maria de 30 anos, tem uma clínica de estética na Zona Sul. Personagem central da minha história. Maria tinha um problema. Ela não conseguia clientes para fazer botox. Esse é o problema que ela tinha. Solução. A gente fez uma campanha de anúncio no Google, que gerou mais de 10 novos clientes por mês. Gente, eu consigo contar essa história aqui em menos de 1 minuto. Eu posso contar no elevador, eu posso contar na fila do restaurante. Sabe aquela fila insuportável que você fica conversando com alguém com a comanda na mão? Conta uma história. Churrasco da família, né? Então, tenha várias histórias para poder contar, porque isso daqui ajuda muito as pessoas a entender um pouco mais do seu negócio, a entender um pouco mais do que você faz. História é rica, né? História prende, história fixa. Seja um contador de histórias. Você não precisa, por exemplo, saber o que é exame de mérito, RPI, protocolo, para indicar uma empresa de marcas e patentes. Você não precisa saber o que é código-fonte, o que é WordPress, o que é CMS, para indicar uma empresa de desenvolvimento de sites. O que você precisa? Saber quem que ela busca, saber o que ela faz, saber como que você encontra uma oportunidade para elas. Então, coloca isso na sua mente. É muito importante, menos processos, menos técnica e mais histórias. Tira o processo, tira a técnica, vai para as histórias. Tá difícil? Você está sentindo que as pessoas não estão compreendendo o que você faz? Vá para as histórias, né? Cuidado com a inércia, porque às vezes é assim, ó, o que eu faço é muito difícil. Aí o teu parceiro do Benin fala assim, o que ele faz é muito difícil, tá tudo bem não indicá-lo. E aí vira uma inércia. Nada se mexe, não vai para lugar nenhum, porque todo mundo se conformou que é difícil. Vai para a história. A história pode te ajudar e pode te ajudar muito a falar a respeito do teu negócio. Quarta fake news. Esse aqui todo mundo já ouviu. Olha, eu vou deixar meu cartãozinho com você. Vai que você precisa ou que você conhece alguém que precisa. Tem fake news aqui. Não que não possa deixar o cartão com as pessoas, tá? O Clayton não está dizendo que é proibido fazer isso. Mas, na verdade, gente, o processo de networking, ele não é uma ciência exata, ele não é sempre um mundo perfeito, né? Nem sempre as pessoas vão chegar para você e dizer assim, oi, João, tudo bem? Lá no teu grupo de networking, você tem um nutricionista para me indicar? Às vezes as pessoas vão dizer assim, nossa, nenhuma roupa está me cabendo mais. É uma forma diferente de dizer que precisa de um nutricionista. Às vezes ela não vai dizer assim, será que na tua rede de relacionamentos você conhece um designer de interiores? Às vezes ela vai dizer, cara, minha casa, estou sem espaço, está uma bagunça, não cabe nada. E por que que isso acontece? O processo de decisão de compra, ele é um processo que envolve várias etapas. Então, ele começa com o reconhecimento de uma necessidade, depois as pessoas vão procurar uma informação, ponderar a alternativa, decidir a compra e ter um comportamento pós-compra. Por que que eu decidi falar isso aqui hoje, nesse conteúdo? Porque isso daqui, gente, para o networking estratégico, é um ponto fundamental da gente pensar. Que muitas vezes as pessoas que a gente está conversando, elas não sabem que precisam de um produto. Elas não sabem que precisam de um serviço. O que que ela percebe? Que tem um problema para resolver ou uma oportunidade para aproveitar. Mas ela não sabe como que vai resolver. E isso daqui é importante que a gente perceba. Né? Porque quando as pessoas estão nas fases seguintes, ela vai chegar para ti e falar assim: você conhece um contador para me indicar? Você conhece um arquiteto para me indicar? Você conhece um consultor financeiro para me indicar? Mas muitas vezes
amigos, familiares, clientes estão na primeira fase de reconhecimento da necessidade. Ele ainda não está pronto para a compra. A gente vai ter que prepará-lo. Eu vou lá para a ciência agora. Como é que a nossa mente funciona? O nosso cérebro, gente, ele é bombardeado por informação. Faz um exercício comigo agora. Você deve estar na tua casa, você deve estar no teu escritório. Tem um mundo à tua volta, não tem? Deve ter uns cachorros aí perto, né, Lorena? Tem, se você está no escritório, tem pessoas na tua volta que às vezes estão conversando, estão andando. E o que que teu cérebro está fazendo neste momento? Concentrando, né, trazendo sua concentração para a palestra, para me ouvir, isolando um pouco do resto do mundo. Esse é um sistema de ativação reticular. É como se fosse um porteiro, né? Ele está protegendo o seu cérebro da quantidade de informações que ele recebe. E por que que eu estou dizendo isso daqui? Porque se você quer que o networking funcione para você, você precisa ativar isso daqui nas pessoas. Você precisa estar no dia a dia delas, né? Você precisa estar no radar delas. Quer ver um outro exemplo? Mulheres, né, que já ficaram grávidas, já tiveram bebês. O que que acontece quando você descobre que está grávida? Você sai na rua e, de repente, todo mundo está grávida. Você começa a ver várias pessoas grávidas. E não é um complô, né? Não é porque as pessoas simplesmente decidiram engravidar só para te provocar. Não. É porque você passou a prestar atenção naquilo, né? Então, o networking estratégico é isso. É você entrar no mundo do outro, você entrar no radar do outro. Como é que a gente faz isso? É muito importante que você ensine para a sua rede a te indicar através dos sentidos que as pessoas têm. O que que é o mais comum da gente ver, né? As pessoas pensarem muito na audição. Joana, se você ouvir alguém reclamando disso, você pode me indicar. Paulo, se você ouvir alguém comentando tal coisa, você pode indicar. A gente tem outros sentidos. A gente pode preparar as pessoas em outras coisas no nosso dia a dia. Eu vou dar um exemplo para vocês. Imagina que eu trabalho com acupuntura. E aí eu posso ensinar para as pessoas, e se ela perceber alguém levantando, lá em Minas, no sul de Minas, a gente fala segurando as cadeiras, né? Segurando as cadeiras assim, ó, levantando, ela pode ser uma indicação para mim. Treinando isso aqui das pessoas, ó, tô treinando a visão. Treine os sentidos da sua rede de contatos. Porque, gente, o grande ponto aqui, eu acho que a grande chave para ter sucesso com o networking, é você fazer parte da rotina das pessoas. Você estar no dia a dia das pessoas. E uma das coisas que é muito importante que você reflita desse conteúdo aqui hoje é parar de pensar que networking só funciona em horário comercial. Que o networking vai acontecer só de segunda a sexta, de 8 a 18. Gente, o problema não bate ponto. Oportunidade não agenda horário. Está ali no dia a dia. Está na fila do banco, da padaria, no churrasco no final de semana, no trânsito, está ali no nosso dia a dia. Então, quando a gente expande esse pensamento, a gente passa a ter cada dia mais sucesso, né, nas nossas indicações. Mais uma fake news aqui. Ah, mas o que você está ganhando com isso? Quem entra no BNI se empolga, né? Fake news aqui também. Quem entra no BNI quer muito ajudar, quer muito... fazer com que as pessoas, os colegas da equipe tenham resultados. E aí, o que que acontece? A gente tem uma cultura que ela tem algumas barreiras. Primeiro, todo mundo sai de casa para vender alguma coisa todos os dias. Pode ser vender um produto, pode ser vender um serviço, pode ser vender uma ideia ou pode ser vender a sua hora de trabalho. Mas todo mundo sai de casa para vender todos os dias. Mas nem todo mundo sai de casa para comprar. E aí a gente tem uma disrupção. A gente tem a conta no fecha. E tem uma outra barreira também que, ninguém faz nada de graça. O que você está ganhando com isso? Lorena, você está querendo tanto indicar essa pessoa? O que você está ganhando com isso? Né? Então, eu vou te dar uma dica aqui importante, principalmente para o membro BNI, que gosta de indicar as pessoas, que quer indicar as pessoas da equipe dele, que é pensar o seguinte. Lembra do que eu falei anteriormente. Algumas pessoas estão na fase inicial da necessidade. Ela não está preparada, às vezes, para você chegar metendo um cartão de visita na cara dela. Né? Tipo, ó, toma, liga para esse cara aqui. Então, uma dica importante. Primeira coisa para você fazer uma indicação boa, identifique o problema com a pessoa. Né? João, eu entrei aqui no teu Instagram e eu vi que ele estava desatualizado, com foto antiga. Traga o problema para a superfície. Faça com que ela perceba que existe um problema ali.
Dica 2, explore esse problema. Coloque luz nele. Dá aquela dramatizada, sabe? Já parou para pensar quantos clientes foram lá, de repente não compraram de ti? Quantos clientes que você perdeu por conta disso? E aí você apresenta a solução. Olha, eu tô te falando isso porque eu conheço uma pessoa que trabalha com isso. E de repente pode te ajudar a resolver o teu problema. Né? Então, identifique o problema, explore o problema e apresente a solução. É uma excelente tríade, é um excelente mapa mental para você conseguir indicar pessoas. E tem uma máxima, gente, que é fantástica para a gente acabar com essa cultura. A gente já pratica isso muito no BNI, que é o Giver's Game, né? Essa filosofia que a gente tem de contribuir para ganhar, de não ter condicionamento. E é muito importante que você seja interessado, que você seja interessante, mas que você não seja interesseiro. Seja interessado, seja interessante. Não seja interesseiro. A gente consegue quebrar essa cultura, mudar a forma como o mundo faz negócio, né? Que é o que o Beni faz. Outra coisa, e essa aqui você vai ficar com uma pulguinha atrás da orelha. A primeira impressão é que fica. Quantas vezes a gente já ouviu isso aqui, hein? Vou te dizer que é fake news também. No networking, a máxima não é essa. Eu vou te dizer que a primeira impressão é que fica, a segunda é a primeira, a terceira é a primeira, a quarta é a primeira e todas contam. A gente, enquanto networker, as pessoas estão nos avaliando o tempo todo. Todas as impressões, elas contam. E hoje eu achei importante trazer aqui, comentar duas questões importantes para a gente refletir. Primeiro, em relação às reuniões online. Reunião online não é menos importante. Hoje, nosso diretor nacional falou super bem na abertura dessa conferência a respeito desse mundo, desse universo online. A gente tem que estar muito atento com a nossa aparência. A gente tem que estar muito atento com o nosso ambiente. A gente tem que estar muito percebendo muito o nosso nível de atenção. Gente, como é ruim quando alguém bota no mudo e começa a conversar com a pessoa do lado, no meio de uma reunião, no meio de um a um, no meio da reunião BNI. Então, o Zoom, a reunião online era tão importante quanto uma presencial. E uma outra coisa também que eu queria comentar aqui neste conteúdo é tomar muito cuidado com as tuas redes sociais, quando a gente está falando de impressões. Sabe por quê? Porque não tem problema expor a tua opinião. Problema nenhum. Mas é muito sobre a forma como a gente faz isso. Empresário, gente, não pode jogar o jogo do Facebook, não pode jogar o jogo do Instagram. Qual que é o jogo? É o jogo do imediatismo, é o jogo do impulso, né? Eu não me permito perder um cliente por conta de discussão política. Eu não me permito perder receita por conta de discussão religiosa. Não significa que eu não me posicione, mas é muito da forma como a gente faz isso. Eu vou te dar uma dica. Entrou numa discussão acalorada, você quer responder algo que te irritou, escreve e guarda. Espere algumas horas. Volta e lê. Vê se faz sentido. Se não, volta no outro dia. Lê de novo, antes de postar. Empresário não pode jogar o jogo imediatista das redes. Porque senão ele vai perder dinheiro e não faz sentido. Né? Gente, as redes, elas são extensões da nossa vida. E a vida é uma extensão das redes. Não tem essa de, é o presidente do grupo BNI lá de 6h30 às 8h30 e lá na rede social ele é um cara completamente diferente. Isso não faz sentido nenhum, né? Uma das coisas que eu aprendi aqui é que networking é um processo, networking não é um evento. Networking continua, né? Networking é realmente um processo. Né? Ele não acontece só lá nas 2 horas, só ali naquele momento, só dentro da tua empresa, só dentro do teu negócio. Processo contínuo. A prática leva à perfeição. Esse daqui você já ouviu, e eu tenho certeza que você já disse várias vezes. Mas eu vou te dizer que é uma fake news. Eita, a prática leva à perfeição. Eu posso te dizer que a prática correta leva à perfeição. A prática correta leva à perfeição. Eu aprendi isso com a diretora consultora do BNI lá em Uberlândia, a Gleice Lima, que trabalha com desenvolvimento de líderes, uma pessoa maravilhosa que me ensinou muito nesses 2 anos. A prática correta leva à perfeição. A gente, eu tenho certeza que 80% ou mais das pessoas que estão me ouvindo agora já ouviram isso daqui, que vem do livro que chama Outliers, que é o Fora de Série, que 10 mil horas de prática elas tornam a gente especialista em uma área. Vou te contar uma coisa.
networking não vai funcionar tão bem assim. Por quê? A prática correta leva à perfeição. Não adianta você participar de 10 mil eventos se você for uma pessoa interesseira. Não adianta você fazer 10 mil apresentações do teu negócio se você não for claro. Não adianta você fazer 10 mil reuniões um a um se você não estiver utilizando o método. 10 mil treinamentos se você não coloca em prática. A prática correta leva à perfeição. E último. Esse daqui é o máximo, né? Ah, o tempo está muito corrido para networking. Eu estou sem tempo para fazer networking. Fake news também. Gente, tempo não corre. Tempo não corre. Tempo é exatamente o mesmo para você que é membro do BNI no Recife, em São Paulo, no Rio, nos Estados Unidos, em qualquer canto do mundo. Os caminhos que a gente escolhe é que roubam o nosso tempo. Mas o tempo não corre. Às vezes eu escolho o caminho da procrastinação, eu escolho o caminho da internet, das redes. Gente, esse mundo tecnológico, né? A gente toda hora tem uma notificação no celular, notificação de comida, de mensagem, de aplicativo, de rede social. Isso rouba o nosso tempo o tempo todo, né? A falta de planejamento de tempo, a falta de gestão de tempo. O tempo não está correndo, estão te roubando ele. Você está te roubando o teu próprio tempo muitas vezes, né? E muitas vezes a gente fica ali no operacional da nossa empresa e não investe tempo em relacionamentos. A gente fica na operação, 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 fazendo tarefa, tarefa, tarefa. O tempo não corre. A gente é que dá passos muito lentos com as nossas escolhas. E aí o tempo vai embora, né? Esse recurso escasso que a gente tem. Então, já caminhando aqui para as considerações finais, falando sobre tempo, que está sempre tão relacionado com networking, eu queria fazer a reflexão sobre essa frase que eu gosto muito do Einstein, que é: falta de tempo é desculpa daqueles que perdem tempo por falta de métodos. Falta de tempo é desculpa daqueles que perdem tempo por falta de métodos. Você que entrou no BNI, a gente não te entregou mais tempo. A gente entregou um método, método incrível. O método mais eficaz de network e marketing de referências do planeta. Tem nada igual. Comprovadamente, com números, histórias, trajetória, é o método de network que mais funciona no planeta. É isso que a gente entregou, metodologia. Investir em networking, gente, é um caminho mais seguro. Então, você que está ouvindo, né, essa palestra, esse conteúdo, não é membro do BNI, fazer um investimento em networking é o caminho mais seguro que você pode ter. Eu vou te falar por quê. Networking, a política não te tira, o próximo presidente não te tira, a alta do dólar não te tira, o aumento de combustível não te tira, a mudança econômica de leis, nada disso te tira a tua rede de contatos. Desde que você cultive, né, todos os dias com paciência, com calma, ajudando. E eu realmente espero de coração, para quem está assistindo agora, e quem está assistindo depois, que use essas dicas, né, que a gente trouxe aqui para estruturar o networking realmente como uma grande estratégia de negócio. Não esquece de nada, não, tá? Deixe que as pessoas entendam com muita clareza aquilo que você faz. Anota aí. O que é que você faz? O que você faz está claro para as pessoas? Esse é o primeiro ponto. Para quem você faz? Quem são as pessoas que você quer conexão? Networking é para direcionar a gente. Networking não é uma estratégia de massa. Networking é exatamente para você chegar nos melhores lugares que você deseja, para você atingir os melhores clientes que você busca, com quem você quer conexões. E terceiro ponto, como é que as pessoas podem te ajudar? Ajude as pessoas para que elas te ajudem também. Seja claro, seja simples, treine, indique, dê direções. E de novo, cuidado com a inércia. A inércia trava a gente, né? A inércia ela faz com que nada se movimente. Se você ficar, isso é difícil, não tenho tempo, não vou fazer. Então, isso é o que eu queria compartilhar com vocês aqui hoje. De novo, foi um prazer estar aqui nessa conferência nacional. Quero agradecer mais uma vez,
Marcos, Mara, Matheus, equipe do BNI Brasil, que dá tanto suporte para os diretores executivos. Essa conferência foi preparada em muitas semanas, muitos meses, muita preparação, muitas pessoas envolvidas, com muito carinho. E, de novo, foi um orgulho para mim estar aqui. Estou honrado, né? Foi um momento na minha carreira e na minha trajetória profissional que eu realmente estou muito feliz. Muito, muito obrigado. Está aqui o meu Instagram. Eu não separei um tempo para perguntas, porque eu fui me empolgando, fazendo, mas eu vou ficar muito feliz se vocês me seguirem, me chamarem lá para a gente fazer um a um, me convida para ir na tua equipe, me convida para a gente trocar ideias. Eu sou apaixonado por networking, essa ciência incrível, onde um mais um não é dois, né? E a gente consegue chegar em muitos lugares, a gente consegue ajudar muitas pessoas. Muito obrigado por me ouvirem nessa sexta-feira. Obrigado. Gratidão a todos.